Boa tarde a todos. Dando início aos nossos trabalhos, vamos dar início à nossa sessão ordinária. Sob a proteção de Deus, constatado haver quórum legal, declaro aberta a presente sessão ordinária da Câmara Municipal de Mineiros. Convido o vereador Dr. Paulo para que faça a leitura bíblica e peço aos senhores vereadores e assistentes que se coloquem de pé. Salmos 1:41. Os justos e os ímpios. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na lei medida de dia e de noite. Ele é como as árvores, plantadas junto à corrente das águas, que, no devido tempo, dá seu fruto, cuja folhagem não murcha, e quando ele faz, será bem-sucedido. Amém. Amém. Coloco a ata do dia anterior, da data de ontem, em discussão. Senhora Presidente, eu vou sugerir que seja depois do expediente todas as datas, que dá um tempinho a mais para dar, que não chegou no meu gabinete. Então, depois da leitura do expediente, fazemos a discussão da ata. Tá, convido a vereadora doutora Jeane para que faça a leitura do expediente eletrônico. Boa tarde, senhora presidente, senhores vereadores e a todos do plenário. Projeto de decreto do Legislativo número 11 de 2014, que concede título de cidadão mineirense ao senhor doutor Orseni José dos Reis dos Santos e da outras providências, de autoria do vereador tio Marcelo. Requerimento número 131 de 2014, que requer doação de uma área para a sede do Grupo Escoteiro Urso Dom Eric, de autoria do vereador tio Marcelo. Projeto de decreto legislativo número 12 de 2014, que concede título de cidadão mineirense ao senhor Ugles Pereira Machado, de autoria do vereador Adão. Requerimento número 120 de 2014, que requer iluminação das ruas do setor Perobeira, de autoria do vereador Ernesto Vilela. Requerimento número 121 de 2014, que requer limpeza da Avenida Maria Eulália, de autoria do vereador Ernesto Vilela. Requerimento número 124 de 2014, que requer providências do Departamento de Trânsito, de autoria do vereador Ernesto Vilela. Requerimento número 127 de 2014, que requer iluminação na rua Ribeirão Grande, de autoria do vereador Ernesto Vilela. Requerimento número 128 de 2014, que requer construção de ponte no córrego fundo, de autoria do vereador Ernesto Vilela. Requerimento número 122 de 2014, que requer a implantação de um semáforo na Avenida José Joaquim de Resende, esquina com a Primeira Avenida no centro, de autoria do vereador José Sava. Requerimento número 123 de 2014, que requer uma limpeza nas calçadas e uma poda em algumas árvores da Avenida Maria Eulália, de autoria do vereador José Sava. Requerimento número 125 de 2014, que requer que seja feito o replantio das palmeiras Imperial na Avenida José Joaquim de Resende, de autoria do vereador José Sava. Requerimento número 126 de 2014, que requer que seja colocada lâmpadas nos postes de iluminação na Rua 15, nas mediações da Escola Arquilino Alves de Brito, no bairro Mineirinho, de autoria do vereador José Sava. Requerimento número 129 de 2014, requer a reposição das lâmpadas da iluminação pública da Rua Pedro Malaquias, a de Víncula da Cunha, de autoria do vereador José Sava. Requerimento número 130 de 2014, que requer doação de imóvel público para edificação das novas instalações do Poder Legislativo e da outras providências, de autoria da vereadora doutora Beatriz.
Era o que tinha para hoje, senhora presidente. Questão de ordem. Ali no acho que do Zé Chaves, fala Pedro Malaquias, Advíncula da Cunha. O nome do meu pai é Pedro Advíncula da Cunha, Malaquias do pai. Mas nossa família, pedimos que coloque Pedro Malaquias, que é o que ele é conhecido. Aí requerimento? Pedro Malaquias Advíncula da Cunha. Não, é Pedro Advíncula da Cunha. Mas nós, ele é só conhecido por Pedro Malaquias, então colocar Pedro Malaquias. Pedro Malaquias. Uhum. Tá ok, obrigado. Informo aos senhores vereadores que as matérias lidas ficarão para a ordem do dia da próxima sessão. Informo ainda que essa sessão está sendo transmitida ao vivo pelo site da Câmara, www.mineiros.gov.leg.br. Passaremos agora à discussão da ata eletrônica. Discussão da ata. Não havendo discussão, coloco a mesma em votação. Vereadores que estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadores contrários, queiram se levantar. Em abstenção, senhor presidente. Abstenção do vereador José Sávio. Votou o projeto da Uberlândia em segunda votação. Na ata parece que não está constando essa votação. Mas na ata tem de constar, ué. Porque ele tem que constar, que ele foi aprovado. Não tá. Eu não estou vendo constando do aeroporto. O aeroporto foi primeira votação. Ah, mas não consta na ata que foi aprovada a primeira votação? Vai lá, por favor, aí outro. Vê se ele está atualizado. Mas não está no site, não resolve, tá aqui, não está na ata. Uhum. Só um minutinho que nós estamos verificando os projetos. Está na ordem do dia, presidente. Vai, eu mostro. Na ordem do dia. Encontrou aí, tá? Eu ainda não encontrei o meu, não. Só um minutinho que eu quero ver também. Porque foram aprovados os dois ontem, né? Primeira votação e segunda votação. Aham, encontrei. Os demais vereadores encontraram? Sim. O Adão ali, por favor. Tá? Então, vereadores que estiverem contrários, já foi votado, né? Senhora presidente, eu quero só em questão de ordem. Tem que dar uma melhorada no jeito dessas atas, né? Por exemplo, o sistema do Zé estava aqui fora do ar, aqui a internet. E tem matérias aí que as justificativas nossas não estão da mesma maneira. Então, tem que dar uma olhada no que pode ser feito.
Passaremos agora à ordem do dia. Em face da presença de projetos que dependem de apreciação junto às comissões permanentes da Câmara, suspendo a presente sessão para que as comissões se reúnem. E está suspensa a presente sessão. Trabalhos, passaremos agora à segunda discussão do projeto de lei 2014, de autoria do Poder Executivo, que altera a lei número 1581, de 7 de dezembro de 2012, da Outras Providências. Fazer a leitura aqui do projeto. Projeto de lei, aqui ele está como número 6, né, mas o sistema já é número 14. Altera a lei de 1581, de 7 de dezembro de 2012, da Outra Providência. A Câmara de Vereadores de Mineiros aprova e eu, prefeito municipal, sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. Fica retificado a área constante do artigo 1º da Lei Orgânica número 1581, de 7 de dezembro de 2012, passando a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a desafetar e doar ao Estado de Goiás 24 hectares e 20 ares do imóvel rural constante da matrícula M/20.305, do livro número 2, ficha 01, localizado na Fazendas 3 Barras e Flores, lugar denominado Capão Rico, neste município de Mineiros. Artigo 2º. Mantém-se os demais dispositivos da Lei 1581, de 7 de dezembro de 2012, não atingidos pelas alterações contidas nesta lei. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogada as disposições em contrário. Publique-se, registre-se, cumpre-se. Gabinete do Prefeito, de 2014. Agenor Rodrigues de Resende, Prefeito Municipal. Coloco, passo ao líder se tem alguma... Acho que é só lembrando que é a correção de medida do aeroporto, né? É exigência do cartório. Acho que não tem nem necessidade de explanar. Coloco em segunda discussão. Não havendo discussão, coloco em segunda votação. Vereadores que estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadores contrários, queiram se levantar. Projeto de número 14, aprovado em segunda votação por unanimidade. Passaremos à discussão única do projeto de decreto legislativo número 8 de 2014, de autoria do vereador Adão, que concede título de cidadão mineirense ao senhor Juraci Santos Silva e da Outras Providências. Passo a palavra ao senhor vereador para que possa fazer sua defesa. Boa tarde a todos, senhora presidente, senhores vereadores, vereadoras, pessoal que faz presente. O Juraci, eu nem fiz histórico dele aqui, porque é uma pessoa muito conhecida de mineiros, muito conhecido dos senhores. Ele é dono da Academia Dragão, Sensei Juraci, né? É professor de karatê. Há mais de 20 anos faz um trabalho de carteiro, fazendo entrega nas casas. Bitita, conhecido, foi candidato a vereador na eleição retrasada, se não estiver enganado, teve mais de 300 votos, é filiado no partido do vereador Edmar Andrade, do PP, no qual é evangélico também, é uma pessoa do bem. E eu peço o apoio de vocês para que, se possível, fazer uma votação aí unânime para o Bitita, o Juraci Carteiro. Obrigado a todos. E ele era presidente do setor, Adão, também. Setor é, verdade. Obrigado. Vereadores interessados em discutir o requerimento, queiram se inscrever. Não havendo inscrição, passaremos à votação única e secreta do título de cidadão. Convido o senhor vereador Adão para que possa conferir a urna. Senhora presidente, queria que a senhora registrasse a presença do deputado Daniel Vilela no plenário, se pudesse fazer parte aí da mesa. Senhor Leandro Vilela, boa tarde. Daniel Vilela, boa tarde. Seja bem-vindo à nossa Casa de Leis. E convido para que faça parte da nossa mesa, que vem tomar assento aqui na plenária. Depois. Depois da palavra.
Cadê a caneta para me botar? Vou botar um branco lá na minha caneta. Gostei. A caneta. Daí, a... Convido o vereador autor, o vereador Adão, para que possa conferir a apuração dos votos. Projeto de decreto aprovado por maioria, 15 votos. Projeto aprovado por unanimidade. Passaremos à discussão única do projeto de decreto legislativo número 10 de 2014, de autoria do vereador Tio Marcelo, que concede a título de cidadão mineirense à senhora Maria Valéria da Silva Brito e da outras providências. Passa a palavra ao vereador autor para que faça sua explanação. Boa tarde, colegas vereadores. Boa tarde, deputado estadual Daniel Vilela, comitiva do PMDB, Nico, presidente, e os companheiros que lá estão. Então, eu queria solicitar aos companheiros vereadores o título de cidadão mineirense para Maria Valéria, Valéria Silva Brito, no caso ela é até chefe de gabinete, está ali presente. Ela nasceu em 31 de outubro de 65, em Mirandópolis, São Paulo. Ela veio para Mineiros com 2 anos, seus pais. Formada em pedagogia e trabalhou 13 anos no Conselho Tutelar. Eu acho que foi onde ela se apresentou para a sociedade mineirense, ajudando essas crianças abandonadas, com muito afinco, com muito carinho, e por isso eu peço o voto de todos os colegas, conceder o título de cidadão mineirense para Valéria. A parte, vereador, quero parabenizar Vossa Excelência pela propositura deste decreto legislativo concedendo título de cidadão mineirense a Valéria, esta eterna conselheira tutelar de Mineiros, eterna protetora da tutela dos direitos da criança e adolescente de Mineiros. Hoje, militante do seu partido, chefe de gabinete, Vossa Excelência, faz um ótimo trabalho na Câmara, acho um dos servidores com maior relacionamento na Câmara. Com certeza, é um título merecido e a Valéria tem uma ótima convivência com a sociedade, um ótimo trabalho prestado e um ótimo coração, uma ótima visão social que ela possui. Passo a palavra aos vereadores interessados em discutir o requerimento. Não havendo inscrição, passaremos à votação única e secreta do projeto de decreto. Convido o vereador Tio Marcelo para que confira a urna.
Convido o vereador Tio Marcelo para que confira a apuração dos votos. Projeto aprovado, 15 votos, aprovado por unanimidade. Neste momento, gostaria de agradecer também a presença do secretário de SAAI, Nico, o senhor José Miguel, assessor deputado, sua comitiva, e registrar, né, e agradecer a presença. E passo a palavra ao deputado Daniel para que faça uso da tribuna e partilhe aqui conosco da nossa sessão. Boa tarde a todos, senhores e senhoras aqui presentes. Quero cumprimentar de forma especial aí os vereadores, vereador Adão, doutor Paulo, doutor Silvio, doutora Beatriz, nossa presidente, doutora Flávia, ex-presidente, né? Doutora Giane, Edmar, Ernesto, Fernando, Gervo, Zé Sávio, Marcelo, Renato, tio Marcelo e o Washington Luiz. Primeiro, agradecer aí a oportunidade de estar aqui com vocês, interrompendo um pouco os trabalhos aí da Câmara de Votação. Estava até observando aqui, comentando com a nossa presidente, que eu estranhei a votação de cédula. Aí ela me explicou que era votação de título cidadão, né? E eu sei que hoje está todo mundo, esses dias, até para conhecimento de vocês, aconteceu um caso em Goiânia que eu até hoje não consegui entender. O Ministério Público determinou que se fizesse uma votação na Câmara Municipal de Goiânia com cédulas, não aceitou que fosse feito através do modo eletrônico. Eu não entendi até hoje a justificativa, inclusive de uma interferência no Ministério Público e um regimento interno, né, de um poder legislativo. Mas isso ocorreu lá e como eu vi a cédula aqui, eu fiquei imaginando, será que isso está acontecendo para todos os locais, né, para todas as câmaras. Mas eu quero dizer da minha satisfação de estar aqui mais uma vez na Câmara, poder participar um pouco aqui da sessão com vocês, ter a oportunidade de conversar pessoalmente com a comunidade e com todos os vereadores. Tenho aí hoje a oportunidade de ocupar um cargo de deputado estadual. Sou aqui filho da região sudoeste, represento alguns municípios dessa cidade, tenho a nossa responsabilidade de trabalhar e buscar lá na Assembleia desenvolver um papel importante para essa região, uma região que é uma das mais, se não a mais importante do nosso estado de Goiás, uma região extremamente produtiva, mas que também, com todas as suas potencialidades e toda a sua importância, também tem os seus problemas, né? Eu, inclusive, um dos problemas que a gente tem percebido cotidianamente, e que eu pude, inclusive, vivenciar no dia de hoje, quando eu vim aqui, eu estive em Portelândia antes de chegar aqui em Mineiros, é a questão da nossa BR-364, né? Que é também um debate muito intenso que acontece aqui em Mineiros. Inclusive, nós já tivemos aqui uma audiência pública com o diretor-geral do DENIT, audiência que foi muito proveitosa, muito produtiva, de iniciativa dos vereadores aí naquela uma audiência inicial lá no DENIT com o diretor. Eu recentemente aí nós perdemos até um amigo na última semana, o Fabrício Garcia e o Renato, lá de Jataí, que tiveram um acidente ali próximo ao posto Estrela d'Alva. E a gente tem percebido que isso vem ocorrendo com muita frequência, né? Portanto, uma necessidade muito grande e a gente entende também aí o porquê desse debate tão acalorado, dessa demanda tão solicitada, principalmente pela população mineirense, em relação à duplicação dessa BR-364. Eu tive recentemente uma informação, acho que vocês também tiveram,
do deputado Leandro Vilela e de outros deputados que estão batalhando por isso lá, do próprio prefeito Agenor, de todos os vereadores, que já se engatinha, mas com uma possibilidade de acontecer de forma rápida essa duplicação, que hoje já está se tornando uma prioridade a essa duplicação, não só Jataí Mineiros, né, mas de toda a BR, fazendo esse corredor tão importante para o agronegócio do nosso país e, lógico, para a segurança pública. Eu acredito que esse é uma demanda, um pleito que, muito em breve, nós estaremos comemorando a solução dele. Eu não tenho dúvida disso. Eu acho que tem diversos agentes políticos e públicos aí que estão muito interessados e focados para que isso ocorra. Estão tentando aí agilizar ao máximo essa ação e eu espero que também isso possa se concretizar, esse sonho aí de toda a população, de toda essa região aqui. Eu quero dizer para vocês que tem lá o meu mandato, o meu gabinete de portas abertas para vocês, sempre naquilo que for possível ajudar a cidade de Mineiros, independente de questão partidária, independente de apoio político, eu sempre procuro ajudar, tem uma relação muito afetuosa com a cidade de Mineiros. Eu gosto sempre de reafirmar, quando venho aqui, e de propagar em outras cidades também, o quanto sou bem recebido aqui, o quanto a receptividade aqui é intensa da população, de todos vocês políticos. Eu fico muito entusiasmado e feliz. É uma cidade que eu fico feliz em poder estar presente e gostaria de ter, inclusive, mais tempo para estar mais presente aqui. E é lógico que, como deputado estadual, viu, Marcelo, de oposição, eu não consigo ajudar da forma que eu gostaria o Estado e os municípios do nosso Estado, mas espero, num futuro, aí ocupando novas oportunidades na classe política, poder contribuir, fazer parte também da história de Mineiros, poder ser um parceiro de vocês aí nas reivindicações do município, mas, de toda forma, a gente se coloca à disposição, né, mesmo estando lá na bancada de oposição, mesmo desempenhando o papel como deputado estadual na Assembleia. Quero agradecer a oportunidade, dizer do orgulho de estar aqui nessa casa tão importante. Eu fui vereador, sei da dificuldade que é para chegar aqui e não canso de dizer que a eleição de vereador é a eleição mais difícil de todas, não tenho dúvida disso. Eu posso dizer por experiência própria, eu hoje sou deputado estadual e não tenho aí, posso dizer também, sem nenhum problema, que a minha eleição de deputado estadual eu tive mais facilidade do que a minha eleição de vereador, devido aí à divisão de votos. Então, é importante que a gente dê valor a essa oportunidade que a população nos dá quando é vereador. É verdade também que o vereador, às vezes, é cobrado muito além das suas possibilidades, né? Mas é preciso ressaltar a importância do papel fiscalizador, do papel legislador e também de ser aquele político mais próximo, mais perto da comunidade, aqueles que está mais presente, ouvindo aí os anseios e as demandas da população. Então, eu quero, finalizando aqui, cumprimentar a todos pelo trabalho, né, cumprimentar aí pelo desenvolvimento que a cidade vem tendo, e eu tenho certeza que isso também se deve em grande parte ao trabalho, à serenidade do trabalho de todos os vereadores dessa casa. Parabéns, presidente, em nome de todos os vereadores aí, pelo trabalho, e agradeço a oportunidade de estar aqui mais uma vez com vocês. Então, obrigado. Agradecemos, né, nós que agradecemos sua presença, que veio enriquecer a nossa sessão, que está participando conosco. E passo a palavra ao vereador Marcelo do Vale, né, que tem os seus comentários. Senhora presidente, demais pares, presidente do Serviço Autônomo de Águas do Nico, assessor do deputado Daniel Vilela, assistentes, comentar o plenário em nome da cidadã, mais nova cidadã mineirense, Valéria, e, ao fim, deputado estadual Daniel Vilela. Parabenizar o Daniel pelo trabalho que ele faz no estado de Goiás, oposicionista, sim, isso que eu falo. A nossa democracia, o nosso sistema federativo fortalece quando tem oposição. O Daniel faz oposição, vejo o discurso da tribuna, tem grupo de WhatsApp, que, redes sociais, meus amigos criticam o Daniel, fala, gente, oposição é isso. Oposição que tem de alertar o governante, alertar as desmazelas dos governos, é a oposição
faz isso. E muitas vezes o povo não quer enxergar, Daniel. Na cidade se faz oposição, o povo critica, não aceita. E a oposição é o verdadeiro papel. É o que fortalece a democracia, o que fortalece o executivo. Muito feliz o Daniel quando ele fala de vereador eleição, de vereador difícil, entendeu? Todo mundo tem dificuldade para chegar e chegou aqui. Mas ontem tivemos uma pré-candidata deputada aqui na audiência pública que desvalorizou vereadores, colocou o dedo na cara de vereadores, desvalorizou o legislativo, quis criticar o regimento interno. Falou que se ela fosse vice-prefeita, se minha mãe, daqui a pouco eu te falo, se minha mãe nascesse branca ou morena, ela falou, se ela fosse vice-prefeita, eu não seria vereador. Foi uma vergonha. Hoje falei as rádios. A doutora Ivana, eu acho que ela teve um momento de fraqueza espiritual, de fraqueza da mulher, porque a mulher teve os votos que teve, que tem um trabalho, um serviço prestado em Minas, vim aqui falar aquilo. Mas quando eu falo isso, é porque mostrar a grandeza do Daniel. Falar da oposição, falar do trabalho dificultoso, que é uma eleição de vereador, e desejar sucesso, Daniel, na sua pré-candidatura a deputado federal. Creio eu e torço que seja o deputado federal mais votado do PMDB, não do Estado, que eu acho que tem outros, vou torcer, mas cada um que o senhor torce, vai ser o deputado federal mais votado do PMDB, vai derrubar uma senhora aí. O senhor ganha os colegas, o senhor tem andado, trabalhado junto aos PMDBs das bases do Estado de Goiás, parabenizar isso. E aqui, com certeza, na Câmara Federal, o senhor estará representando o Sudoeste, será um representante de Mineiro. Hoje, ontem até conversei com o vereador José Sávio, falem mal, falem bem de deputado, Mineiro vai perder o ano que vem, porque perde o deputado Leandro Vilela, perde o deputado Leonardo Vilela. Hoje começou a aparecer, parabenizo aqui, o Solidariedade, o bom deputado federal que é presente, Solidariedade começou a colocar emendas, mas na minha visão, porque viu que o espaço vai abrindo, vamos ficando sem representante. Tem um representante de Rio Verde que vejo que está com dificuldade eleitoral. O único pré-garantido do Sudoeste é você. Que você honre esse mandato, honre o partido, continue fazendo trabalho de oposicionista e mostre até aos seus companheiros de partido que a oposição é necessária, que muitos não querem entender. Parabéns mais uma vez. Obrigado. Passa a palavra ao vereador Renato Vaz. Senhora presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, senhores do plenário, amigos de Miguel, Daniel Vilela, eu também gostaria de falar algo relacionado à sua pessoa, relacionado a seu pai até, inclusive, que eu até... Um dia eu te falei que eu ia no seu gabinete e acabei ainda não fui. Mas eu estava até conversando com o Jeva aqui, que a gente quer ter essa oportunidade, queria até saber se você vai estar lá na semana que vem, se você está por aqui ainda. Eu acho que o Marcelo foi muito feliz nas palavras, apesar que esse negócio de ser da oposição é salutar mesmo, é necessário que tenha uma oposição, desde que seja uma oposição. Sadia, sem problema, acho que não, tem que ter para poder realmente ter algo que comentar. Porque se todo mundo só bater palma, as coisas não acontecem. Certo, correto. Então, o que eu quero é seu apoio, realmente, nessa situação que a gente está tentando ver. Nós estamos planejando de ir até o seu gabinete para poder, apesar que já era para ter acontecido, mas com o seu apoio, e agora, se você se tornar um federal... Acho que ainda vai melhorar ainda mais. Eu acho que a gente, como você é do Sudoeste, pode nos ajudar ainda mais. Eu torço que você seja um deputado, não sei se vai ser mais votado não, federal, eu acho que vai ganhar também, na minha opinião. Você vai ter muitos votos aqui em Mineiro, certamente. Você teve voto dentro da minha casa. Não foi todos, mas teve. Você espera. E a federal certamente vai ter. Então, eu quero é só que você continue essa pessoa, do jeito que é a sua família, e que nós vamos te cobrar dessa vez agora, tá? Só isso, só para... Obrigado. Passo a palavra ao vereador Edivar Andrade. Boa tarde a todos. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, senhor deputado. É com prazer e satisfação, né, em receber o senhor aqui nessa tarde.
os vereadores que aqui me antecederam falaram da importância que há da oposição. E eu sei que o senhor é filho da região sudoeste, tem muitas situações que têm nos preocupado. E nós temos buscado melhorias para a nossa cidade, buscando apoio de deputados federais e estaduais, oposicionistas e da base. Porque nós acreditamos que o verdadeiro político, ele luta, ele busca, né, melhoria para a comunidade a qual ele representa. Ontem mesmo, Mineiros passou por uma situação, até hoje eu postei no Face, Mineiros ontem passou por uma situação revoltante. E isso tem acontecido com frequência aqui em Mineiros. Com certeza o senhor tem algumas influências junto à CELG. Eu peço que, de repente, o senhor nos ajude. Ontem, a luz faltou no período diurno. À noite, nós tínhamos uma sessão aqui. Ela aconteceu, parte dela aconteceu sem energia elétrica, né? Nós estávamos aqui com um plenário lotado, repleto de pessoas. Nós não tínhamos energia. Mineiros é uma cidade tão importante, uma cidade tão pujante, gera divisas para o Estado. Eu fico revoltado e hoje, né, muitas pessoas me indagaram em relação a isso. Eu procurei a Selga, que a pessoa que é responsável aqui local, ele não estava, ele estava para Goiânia. Eles dizem que o problema de ontem foi um fator climático, um problema que houve aí. Mas não é só. Sempre tem tido problema de energia aqui em Mineiros. Hoje a cidade de Mineiros ficou ontem à noite, parte dela voltou a energia e a outra parte chegou na madrugada. Eu peço, de repente, o senhor, dentro das possibilidades, para que faça pleitos, né, para que Mineiros restabeleça essa questão da energia. Nós já fizemos aqui essa casa, essa legislatura, já fizemos uma doação, autorização de doação de uma área para que a CELG invista aqui. Eu peço, eu sei que o senhor é atuante, sei da importância, que o senhor faça gestões em relação a isso, para que Mineiros venha ganhar com isso. Tá? Agradeço, uma boa tarde, obrigado. Passamos agora a palavra ao vereador Washington Luiz. Senhora presidente, senhores vereadores, cumprimentar o presidente do PMDB, ex-vereador Nico, que nos honra com a presença, também os assessores do deputado Leandro, do Daniel Vilela, e também, de uma forma muito especial, a gente cumprimenta o senhor deputado, que é filho da região sudoeste, e que nos honra com a presença do senhor aqui na Câmara Municipal. É extremamente importante a vinda do senhor aqui, no momento em que a cidade de Mineiros ultimamente discute temas salutares para a nossa cidade, para a nossa região. Nós estamos vivendo ultimamente uma dificuldade muito grande em vários assuntos. E nós acreditamos, deputado, que a Assembleia Legislativa, ela tem força, ela tem influência para ajudar a solucionar o problema do sudoeste goiano. Uma das questões que foi levantada, que nós vivemos aqui, foi que o Edmar Andrade acabou de falar, é a questão do nosso potencial energético, que está um caos. O déficit de energia nosso aqui, ele já não suporta mais. Nós estamos perdendo investimento de grandes empresas que querem vir para cá e não conseguem vir porque não tem energia. E a CELG vive esse momento de caos, que a gente não sabe quem é que manda. Nem dentro da CELG a gente sabe quem é que manda, se é o governo do Estado, se é o governo federal. E nós sabemos que o senhor, sendo do PMDB, que é um forte aliado da Dilma, de repente teria condição de estar fazendo uma força para ajudar a desenvolver esse problema da CELG, porque o povo é que está sofrendo, é que está sendo penalizado com essa falta de investimento que está acontecendo. A falta de energia aqui em Mineiros não é só ontem que aconteceu, não é sempre. E toda vez que nós temos esse problema, vaza a madrugada, vaza a noite sem energia,
E é evidente que esse problema afeta o produtor rural, que hoje o sistema é mecanizado, afeta a indústria, afeta as residências, afeta a comunidade como um todo. Então a gente não vê nenhuma ação do governo do estado, muito menos do governo federal, no sentido de achar uma solução para esse problema a curto prazo. Outra questão é a violência. A violência que nos afeta, que nos aflige e que nos impõe medo. Nós estamos vivendo um problema seríssimo na questão da violência. Fizemos uma audiência pública recentemente para discutir essa questão aqui na Câmara Municipal com toda a sociedade organizada, onde foi constatado que há 20 anos atrás nós tínhamos 50% a mais policiais para fazer a segurança de uma cidade que tinha 30 mil habitantes do que hoje. Ao invés de crescer o número dos agentes de segurança, diminuiu em mais de 50%. Então, a gente vê todas essas problemáticas. A gente sabe que o senhor é de oposição ao Estado, mas que também a Assembleia pode ser uma voz que se levanta contra esses desleixos que vêm afetando a nossa comunidade. O Sudoeste está sofrendo. Nós precisamos de uma voz que realmente tenha uma motivação para nos defender. Temos certeza que o senhor será eleito deputado federal, mas que seja um deputado federal preocupado com as questões de mineiros também, porque o senhor será muito bem votado em mineiros. E que a barreira que impede o progresso de Jataí para cá, que não passa da ponte do Rio Claro, que ela seja derrubada, que ela chegue em mineiros. Porque nós sabemos que Jataí é uma potência. Tudo foi levado para Jataí e tudo foi deixado de lado para mineiros. E que o senhor, sendo da região sudoeste, que o senhor possa realmente defender a região sudoeste. Não só a cidade de Jataí, Rio Verde, que são os grandes polos, mas também mineiros. Nós precisamos realmente de deputados federais. Infelizmente, nós estamos perdendo aí, por inércia, ou nem sei te dizer o porquê, né, de um nosso deputado Leonardo Vilela, que também ajudou mineiros, que depois, lamentavelmente, foi se atrofiando e não conseguiu se desenvolver, seguir na carreira política, está deixando mineiros abandonado. Então, já que o senhor está entrando e é daqui da nossa região, vamos fazer forças para te ajudar, mas que o senhor não esqueça também da nossa cidade. Eu gostaria de estar deixando. Sim. Eu só gostaria de mencionar também a questão da energia rural. Nós temos aqui 224 produtores rurais cadastrados, habilitados para receber energia rural. Desses 224, se eu não estou equivocado, 37 já chegou esse benefício lá na sua propriedade. O restante estão aí esperando, né? A empresa que ganhou a licitação para implantar essa energia rural, ela terceirizou para uma outra pessoa. E essa energia rural está caminhando a passos muito lentos, não tem chegado, né, na zona rural. Peço também de Vossa Excelência empenho nessa questão da energia na área rural. Obrigado. É do programa Luz para Todos, deputado. Realmente precisa de um incentivo do senhor lá para nos ajudar. Muito obrigado. Passo a palavra ao vereador José Sávio. Senhora presidente, senhores vereadores, senhores assistentes, quero cumprimentar aí todos do plenário, cumprimentar meu amigo Zé Miguel, seu acompanhante, seu nome dele, e em especial a você, deputado Daniel Vilela. Quero desejar boas-vindas da nossa cidade, dizer a você que sempre as portas de Mineiros estão abertas para você, para sua família. Toda vida a gente tem o maior zelo por sua família, principalmente pelo seu pai, que já foi governador desse estado e tem mostrado muito serviço para mineiros, tem feito muito serviço para a nossa cidade. De forma que é com imenso prazer que eu te desejo boas-vindas. E gostaria mesmo, até pedindo assim, a liberdade da presidência, de te convidar para terça-feira,
através da presidência da Câmara, a gente conseguiu uma audiência com o Anderson Cabral, lá no DENIT, lá em Goiânia, para a gente tratar realmente aí do assunto da duplicação da 364. De forma que é um prazer enorme o senhor acompanhar os vereadores mineirenses nessa audiência aí que está marcada para com a DENIT, e você como deputado, eu tenho certeza que vai engrandecer muito nós e as nossas bancadas. De forma que esse é um convite que eu te faço pessoalmente, conheço sua intenção, sua vontade de ajudar essa região. E dizer que te conheço desde muito jovem, desde criança, eu acho que você era bem bebê quando nós fazia política, escrevendo aí nos muros da cidade o nome do seu pai, do seu tio Giovan, depois do Leandro, de todos do PMDB. E eu acredito, se eu vier aí ser deputado federal, nós vamos ter as portas do seu gabinete abertas. Porque você realmente não vai mudar o seu jeito de ser, porque você nasceu na vida pública, cresceu na vida pública e não tem necessidade de virar deputado e mudar. Então, eu acredito que para nós é o melhor deputado que Mineiros pode ajudar neste momento a sua pessoa. Porque tenho certeza que você e sua família vai continuar ajudando os mineirenses aí nos destinos da nossa cidade. De forma que eu quero mesmo é agradecer a você pela oportunidade de estar aqui na Câmara e te convidar mesmo para ir lá no DENIT terça-feira para a gente participar dessa audiência. Muito obrigado. Passo a palavra ao vereador Dr. Paulo Cunha. Senhora presidente, nobres colegas vereadores, comitiva do PMDB visitando a nossa cidade, sejam bem-vindos. Deputado estadual Daniel Vilela, é um prazer ter Vossa Excelência aqui abrilhantando essa sessão dessa Casa de Leis e desejar aqui boas-vindas à Vossa Excelência. É muito bom saber que tem uma pessoa de tradição familiar política que enobreceu o estado de Goiás. Eu, quando fiz parte do PMDB, na época era o MDB, eu tive o prazer de não só votar no seu pai, como ajudá-lo. E era uma pessoa que sempre respondia às nossas correspondências e correspondia aos nossos anseios quando tratávamos de assuntos políticos da nossa cidade. Obviamente que a política é um jogo. Então, naquela época, o saudoso Costa Lima, o saudoso Iturival Nascimento, na própria época do seu pai, a briga política ela existe. Então, foi-se criado um marketing político aqui na nossa cidade que nada passava da ponte do Rio Claro para lá. Isso é apenas um marketing político na defesa do engrandecimento dos políticos da nossa cidade aqui. Mas o fato é que não é muito bem verdade isso, que vários PMDBistas ajudaram a nossa cidade, vários, na época, os arenistas também ajudaram a nossa cidade, e seu pai foi um marco muito importante na política de Jataí, de Mineiros e de Goiás. Compadre do José de Assis, foi um jovem que atuou muito aqui e que nós tivemos o prazer de ajudá-lo e foi um bom governador. E eu não sei como é que vai ser esses apoios aqui do Partido de Vossa Excelência. Eu tenho impressão que terá mais candidatos, mas o que eu posso transmitir é que aqui tem três vereadores que eu percebo que eles vão apoiar: é o Renato, o Zé Sávio e o Ernesto, e o senhor está com a equipe maravilhosa de vereadores, são pessoas que andam antenadas na sociedade, são pessoas que trabalham pela sociedade, sabem fazer situação, sabem fazer oposição, são colegas
que enobrece esse poder legislativo. São colegas que eu tenho o prazer de falar, que sou colega deles aqui na Câmara, que sempre enalteceu o Renato, o Ernesto, o Zé Sábio, nós já fomos vereadores e outras datas, e nenhum deles passou vergonha ou desonrou essa casa. De forma que esse apoio que a gente percebe que o senhor vai ter aqui, o senhor pode ter certeza que é um grande apoio. E eu quero sugerir ao vereador Edmar que façamos um documento assinado por todos os vereadores e que o senhor faça essa denúncia ou essa indagação, como Vossa Excelência achar conveniente. Mas eu não acho justo uma pessoa pegar um serviço de um município ou de um estado e terciarizar esse serviço a preço mais baixo. Ele ganha dinheiro com isso e o que acontece? O serviço não sai. Quer dizer, o cidadão está recebendo, o empreiteiro está recebendo, o subempreiteiro não faz o serviço e com certeza esse cara está recebendo. Então eu sugiro que nós façamos um documento e o senhor manifeste lá na Assembleia Legislativa, porque eu não acho justo. E não é porque é do meu partido que está acontecendo uma coisa errada que eu vou ocultar. Definitivamente não é esse o meu meio de trabalhar. E desejo a Vossa Excelência uma boa campanha de deputado federal, que eleja deputado federal e que continue ajudando a nossa cidade. Infelizmente, eu tenho meus compromissos também políticos, mas o senhor pode ter certeza que aonde eu passar e que aquele cidadão falar que não vote nos nossos candidatos, pode ter certeza que vamos falar para votar em Vossa Excelência, que vai bem representar. De forma que é um prazer enorme ter Vossa Excelência aqui, abrilhantando mais uma vez essa Casa de Leis. E cumprimentar também ao Nico, que é o presidente do PMDB, que já foi vereador aqui também e engrandeceu essa casa. Muito obrigado. Colega Paulo, só uma questão de ordem, presidente. A hora que o doutor Paulo fala em três vereadores, o Daniel brilhou o olho, ele queria mais vereadores. Doutor Paulo é evidente. Que bom, né, deputado? Passo a palavra ao vereador Ernesto. Esqueci da doutora aqui, ó, do lado, ó, viu? Isso, esqueci da doutora. É? Gervão, ainda tem minhas dúvidas ainda. Senhora presidente, senhores vereadores, deputado Daniel Vilela, funcionários do Poder Legislativo, imprensa, aqui a Verde Vale, Eldorado presente, Zé Miguel, seu companheiro, deputado Daniel, eu fico realmente feliz com a sua visita aqui no Poder Legislativo e vejo aí uma história de trabalho da sua família, de todos que já nos apoiaram, já receberam apoio e nos apoiaram. Eu posso confessar a vocês que eu envolvi na vida pública por causa do seu pai, quando ainda deputado estadual e deputado federal, e aí acompanhei aí a sua carreira política. Se não fosse o Maguito, realmente, eu não, talvez não teria eu e nem o Zé Sábio, aí, quem sabe, envolvido na vida pública. Então, Maguito é ocupado? Não entendi, vereador. E tá ocupado, então? Você está na vida política? É ocupado. Né? Mas eu fico aqui, eu acho que nós temos que cometer justiça. Eu não posso, Renato, concordar com o vereador Washington. Não posso, Washington. O Maguito, aqui nós falamos da segurança pública, Edmar. O Maguito trouxe a 7ª Companhia, que ele é da cidade de Jataí, quando governador de meu partido, PMDB. O Maguito era deputado estadual, Paulo. O Iris era governador. Nós tivemos aqui o armazém da Casego e fizemos o asfalto aqui que vai para o Morro Vermelho, com a participação do Maguito. Então, para nós falar, nós temos que falar com consistência. Já está aí, eu acho, que se eu tive uma contribuição por Mineiros, teve aí o apoio de pessoas de Jataí, que foi o Jovan, que foi o Maguito, que foi o Daniel, o Leandro. E eu tenho certeza, eu não pude votar,
na última eleição no Daniel, mas todas as vezes que eu tenho pedido a ele para ajudar alguma coisa em Mineiro, ele está lá presente e com muita boa vontade nos atendendo. Então, não é bem dessa maneira, né? Nós tivemos aqui muitas obras importantes que o PMDB fez, que, infelizmente, talvez por mudanças políticas, o governo anterior, aí que governa o nosso estado, Paulo, não pôde fazer obras importantes, né? Agora, essa questão, nós temos é que mobilizar, muitas vezes nós temos que reivindicar essa situação aí, porque antes nós tínhamos aí 115 policiais, parece, quando veio o corpo bombeiro, a sétima companhia, e hoje nós temos 50, talvez menos de 50 trabalhando. É falta de uma mobilização. Talvez o secretário de Segurança Pública há pouco tempo esteve aqui e nos prometeu e nada aconteceu. Né? Então, nós precisamos, talvez, de pessoas que têm sensibilidade e que estão aqui perto. Acredito, Daniel, no seu trabalho. Eu tenho certeza que nós iremos, nunca te falei isso, né? Só te perguntei se era deputado federal, é lógico que você tem certeza, o Magno tem certeza que nós vamos estar trabalhando, estar te ajudando e pedindo aí a população para que vote em você. Né? E tenho certeza que Mineiro vai ter benefício importante. E não vai ser daquelas pessoas que vai vir aqui só nessa época. Né? Vai estar aqui presente conosco. Teve lá nessas audiências já, na última audiência que nós tivemos lá no DENIT, lá. Estará lá, né? Eu acredito que estará lá conosco na terça-feira. Então, essa situação, dessa barreira, já está aí, nunca existiu. Não acredito nisso. Né? O Zé de Assis, Paulo, teve apoio do Maguito lá, quando deputado federal. Então, tem que parar com essa... E contar a verdade. Né? O que nós precisamos é de benefício, nós precisamos fazer com que Mineiros realmente busca mais conquista. E Jataí também tem que buscar. Né? Você não pode representar só Jataí, como não pode representar só Mineiros? Você não vai ter voto só no Sudoeste, né? Estava lá no entorno de Goiânia, no Nordeste de Goiás, em todo o nosso estado. Vai ter que fazer alguma coisa. E quem sabe, como o Paulo dizia, viu, Daniel? Que tinha de vontade de ver você governador de Goiás. Né? E uma conversa que nós tínhamos. Porque sabe do seu potencial e talvez Goiás precise de pessoas dessa maneira, que tenha aí projeção, que tenha crescimento, que seja inteligente. Portanto, tenho certeza também da eleição. É um deputado, quem sabe, será o mais votado aí de Goiás. Né? O Marcelo saiu. E nós vamos torcer para que isso aconteça e que você faça como seu pai um grande trabalho, como ele foi importante, muito importante para Mineiro, como o Giovanni, como o Leandro, foram importantes, está sendo o Leandro importante para Mineiro. Vereador, o primeiro deputado federal, o Leandro, que trouxe... Inclusive, sempre lembrando os mineirenses, a gente sabe que um braço forte do ex-governador Maguito Vilela é o Mário Vilela, cidadão mineirense, que toda a vida participou do governo, inclusive hoje faz parte do governo em Aparecida. Então, isso aí mostra o carinho, viu, acho que ele tem aqui pela cidade de Mineiros, e que com certeza, eu lembro, acho, quando você ainda novo, muito novo, lá no Bira, e em movimentos que nós fazíamos lá com o Maguito, e havia também você lá aplaudindo aí as situações, as coisas que nós estávamos conseguindo aí para aquela região. E foram muitos benefícios. Nós temos aqui o asfalto da 194, que começou no governo do Maguito, quando governador, e tenho certeza que você, em hora nenhuma, prejudicará aí a cidade de Mineiros. Pois não, vereador? Eu concordo que, se não houvesse progresso naquela época, o senhor está falando de 20 anos atrás, é evidente que nós não tínhamos chegado aonde a gente chegou. O que eu quero dizer, o que eu quis dizer, e acredito que o nobre deputado compreendeu, é que hoje os nossos problemas são outros. São outros os problemas. E estou dizendo o seguinte, acredito que o nobre deputado deve ter compreendido, eu não critiquei o senhor, deputado. Eu estou cobrando, assim como o povo na rua me cobra, porque eu sou vereador, ações urgentes para nossas cidades, que os nossos problemas são modernos. Os nossos problemas são atuais. A falta de investimento na energia elétrica é grande. E o deputado, hoje tem influência como deputado estadual, porque é ligado ao governo Dilma,
e a Assembleia tem influência no Palácio das Esmeraldas também, mesmo ele sendo de oposição, ele tem influência, que o pai dele também tem influência, e ele será deputado federal, terá mais influência ainda. E digo também das questões da criminalidade, porque nós teremos, a semana que vem, uma reunião com o comandante-geral da Polícia Militar do Estado de Goiás, não só os vereadores de Mineiros, mas de Mineiros, Portelândia, Santa Rita, Perolândia e Chapadão do Céu. Nós vamos cobrar a ação conjunta do comandante para melhorar a nossa segurança, porque o que afeta aqui, afeta lá. Então, só quero dizer que os nossos problemas são modernos. Eu não quis dizer que o Maguito, quando foi governador, não fez nada para Mineiros. Eu sei que fez, eu sei que o Leandro Vilela também fez, mas hoje os nossos problemas são outros. Eu não sei, talvez o senhor não tenha compreendido a minha discussão. E não critiquei. Aliás, critique é o Marconi, porque ele é que é o governador. Se nós estamos vivendo esse problema é porque ele não está agilizando. Só, vereador, eu referi porque Vossa Excelência dizia que não passava nada da ponte do Rio Claro para cá. Mas eu quero lembrar, Vossa Excelência também, que eu estava esquecendo, o conjunto Nova República, quando o Maguito, deputado federal, Renato, ele conseguiu os recursos para lá com 399 casas. Quando ele acabava de eleger deputado federal, de eleger vice-governador, ainda deputado federal, naquele período até, ele conseguiu, junto ao presidente ou diretor, não sei, da Caixa Econômica Federal, aquelas 399 casas que o governo era o Roldão. E que depois também, como senador, ele, Mauro Miranda e Iris Rezende, fez gestões e que anulou lá as parcelas, reduziu muito as parcelas. Então, quer dizer, que tem história, tem. Se nós tivéssemos esses governantes, esses nossos representantes, fazendo obras, o teor que foi feito para eles, por eles aqui em nossa cidade, talvez nós estaríamos aí mais desenvolvidos. Mas não só isso, deputado, eu sei que são muitas as reivindicações. E como aqui já pediram melhoria na CEL, grandes melhorias, eu quero ainda, junto ao Leandro, olhar a possibilidade de nós trazermos para Mineiros a Justiça Federal. Né? Nós somos carentes, para conseguirmos alguma coisa na Justiça Federal, nós temos que ir até Jataí. E olhar essa possibilidade para que nós possamos aí fazer com rapidez até ver essa possibilidade junto lá aos órgãos competentes. Portanto, eu desejo o senhor sucesso aí nessa nova empreitada e estamos aí para conseguir aí te eleger, ajudar a te eleger e fazer com que o senhor tenha realmente um compromisso ainda maior com a nossa cidade. Né? Fico aqui muito grato com a sua presença aqui nessa tarde, participando aqui conosco, vendo as dificuldades, vendo os problemas aqui de nossa cidade e, com certeza, isso lá, isso aqui vai resolver, vai buscar gerar frutos com essa vinda de Vossa Excelência aqui na nossa cidade. Muito obrigado, senhor. Passo a palavra ao vice-presidente para que eu possa fazer uso da palavra. Assumo a presidência e passo a palavra à senhora presidente para que faça uso da palavra. Cumprimento o deputado estadual, doutor Daniel Vilela, sua comitiva do PMDB e os demais colegas vereadores, assistentes aqui presentes. Não conhecia pessoalmente, né, por isso talvez até essa minha deselegância quanto à presença dos senhores, mas vejo o carinho do pessoal do PMDB com a sua pessoa. Eu era do PSDB, hoje sou do Partido de Solidariedade, com uma bancada de mais 4 vereadores, somos 5, a maior bancada aqui da Câmara. E, assim, não conhecia, mas vejo aqui o carinho dos vereadores. E dizer o trabalho da Câmara aqui este ano, nessa 2014, a gente tem lutado, sim, em prol da população mineirense. Nós já fizemos 2 audiências públicas, uma foi a primeira, foi Mineiros em Paz, levante essa bandeira, mediante tantos crimes que vêm acontecendo na nossa cidade, violência, tráfico de drogas, maleantes. Então, nós fizemos uma audiência pública com a presença de todas as autoridades, entidades, representantes de classes civis, religiosas, militares. Então, assim, com a casa cheia, onde nós podemos levantar essa bandeira. E hoje, nós sabemos, recentemente, foi para Jataí, já que nós estamos aqui para pedir, então foi para Jataí, 80 policiais, né? Então, nessa
terça-feira, que a gente vai estar em Goiânia nessa reunião, nós já vamos também estar pedindo ao comandante para que mande desses 80 que foi para Jataí, não querendo, né, tirá-los de Jataí, mas pelo menos 20, para que venha somar o nosso quadro de policiais de nossa cidade, que hoje está deficiente. E também nós temos, já que o vereador Ernesto, os vereadores que aqui me antecederam, convidaram também essa audiência que vai ser com Anderson Cabral, do DENIT, a terça-feira já está marcada, o vereador Tio Marcelo pré-agendou lá para nós, né, está confirmada. Então, assim, seria muito importante a sua presença, né, para estar lá conosco e dar força também. E essa duplicação que tanto também Mineiros, né, almeja, essas cidades aqui vizinhas aqui do nosso município. E a energia rural, como foi citada aqui pelo vereador Washington Luiz, Luz para Todos, também, né, nós estamos um pouco, nem toda a população já tem conseguido, né, está um pouco também no esquecimento. Então, era isso que eu tinha para falar, e agradecer a presença e desejar, né, sucesso aí na sua candidatura a deputado federal e que, se eleito for, caso que a gente acredite, que olhe com carinho para a cidade de Mineiros, que não nos deixe aqui. Obrigada a todos. Eu devolvo a presidência e faço uma solicitação para uma prorrogação de 15 minutos para que o deputado possa estar explanando sobre as indagações que fez com ele, sobre a seu respeito. Coloco o requerimento do vereador em discussão para a prorrogação da sessão por mais 15 minutos. Que hora que iniciou, por favor? Mas pode já votar. Então, a hora que vem, pode, senhor presidente. Mas não tem nada que vai impedir votar esse requerimento, que vai ser com mais. Aprovado, né? Então, eu passo a palavra ao deputado, né? Daniel Vilela, desculpa de novo. Eu acho que o Leandro está falando em mim. Daniel Vilela, para que passou. Eu queria fazer. Só um minutinho, o vereador Fernando Costa vai falar antes um pouquinho. Depois, então, passa a palavra ao vereador Fernando Costa. Senhora presidente, senhores vereadores, aos assistentes aqui da casa, da nossa casa de lei, ao deputado Daniel Vilela. Quero aqui agradecer a sua presença, Daniel, e dizer que o seu partido, o PMDB, da qual já fiz parte vários anos, e tem uma história longa aí com a candidatura do seu pai. Quando seu pai foi presidente da Metago, ele é que trouxe aqui para a fazenda, inclusive a sede da Metago é instalada na nossa fazenda, está até hoje funcionando, não como a Metago, já foi terceirizada pelo governador Marconi, mas assim, torço muito pelo seu sucesso, pela sua candidatura aí a deputado federal, e quem sabe até a governador. Isso é minha, assim, quero mesmo só te agradecer mesmo pela presença de estar aqui junto conosco. Passa a palavra ao vereador Tio Marcelo. Rapidinho aqui, também agradecer a presença de todos aí no plenário e dizer a você, Daniel, que também tive a oportunidade de votar algumas vezes no seu pai e, por ser um esportista, acompanhei muitos jogos seus quando jogava pelo Goiás, acompanhando até o Andrezinho que está ali. A gente ia muito lá. E torcer muito para a sua eleição, como nós provavelmente não teremos deputados federal aqui de Mineiros eleito. Dizer que conte comigo, eu também tenho meu lado, eu sou do PT. Com certeza estaremos juntos no palanque aí nessa eleição. Espero eu estar junto, ou no primeiro ou no segundo turno, aí vocês que estão lá em Goiânia que vão articular isso mais, a gente só vai falar sim, senhor, e fazer a nossa parte. E com a sua eleição garantida, vou solicitar algumas coisas, te usar e te cobrar algumas coisas aqui, Mineiros, e conta com o parceiro aqui, beleza? Passa a palavra ao vereador Dr. Silvio. Cumprimento o presidente da Câmara, doutor Beatriz, colegas vereadores. Só quero dizer que Mineiros é uma cidade importante, com mais de 30 mil habitantes,
e sua importância tem também a participação do PMDB, a ajuda do PMDB no seu crescimento. E nós não temos um deputado federal há aproximadamente 20 anos e não teremos, como o tio Marcelo disse, um candidato a deputado federal nessas próximas eleições. Então, nós temos muitas demandas, como aqui foi dito, energia, duplicação da BR-364, questão da segurança, Justiça Federal. E nós torcemos pela sua eleição e que olhe também com carinho para a cidade de Mineiros, para amenizar, para ajudar a suprir essas demandas. Muito obrigado. Passo a palavra ao deputado Daniel Vilela. Eu quero dizer para a nossa presidente, doutora Beatriz, que ela disse que vai aprendendo até o final da sessão, estou quase querendo conquistar o apoio dela já, viu? Não é só ela decorar meu nome. Brincadeira. Mas eu não tinha intenção aqui de me manifestar, mas eu acho que nós tivemos aqui até um debate importante, interessante, discussão de alguns temas que solicitei à presidente que eu pudesse abordar aqui algumas coisas que foram faladas aqui. Primeiro dizer, agradecer aí as manifestações de elogios e de desejo de sucesso na eleição desse ano. Eu, Marcelo, eu não sabia nem que eu tinha 3 apoios aqui não, viu? Eu tô tentando aí naquela fase do namoro ainda, viu? Mas eu espero que eu possa, com certeza, ter um apoio. Mas independente de apoio, eu terei aí a mesma responsabilidade, a mesma disposição em ajudar Mineiros e, enfim, a toda a população aqui, que é uma cidade especial do nosso Sudoeste Goiano e que precisa de um apoio, sem dúvida nenhuma, de um deputado federal. Aliás, eu espero que outros deputados também da região possam ganhar a eleição. Quanto mais, melhor para a nossa região, mais pessoas lutando, mais pessoas buscando aí, vereador Washington, um trabalho, um desenvolvimento da nossa região e do nosso município. Primeiro, Marcelo, ressaltar mais uma vez aí o papel da oposição. Você colocou muito bem, eu também sempre digo isso por onde passo, tento divulgar, porque a gente tem uma característica cultural no país onde as pessoas imaginam que ser oposição é uma coisa ruim, né? E, na verdade, nós temos que propagar o contrário, a importância de ter pessoas que possam fazer o questionamento, como colocou muito bem o Renato, de uma forma saudável, de uma forma responsável, de uma forma proativa e construtiva. E esse é um papel importante que eu sempre procuro fazer nos momentos adequados, nos fóruns adequados para se fazer essa oposição. Não é também em qualquer lugar que você vai ficar aí fazendo os questionamentos. Nós temos os locais adequados para isso, né? Eu quero, em relação à questão da CEL, colocada aqui mais com ênfase pelo Edmar e pelo Orto, dizer que essa é uma demanda que, infelizmente, é do estado de Goiás, não é uma questão de Mineiros. Eu estive recentemente em Cristalina e conversando com o prefeito, vocês sabem que Cristalina hoje talvez tenha individualmente o município com o maior PIB do agronegócio do nosso estado. E o prefeito dizendo que lá tem 800 pivôs aprovados apenas aguardando a infraestrutura energética e que não consegue aumentar só no município de Cristalina. Enfim, esse é um problema de todo o estado de Goiás. A CELG vive aí esse problema há muitos anos e eu até tenho uma... Acho que o Washington colocou aqui a questão de não sei se foi o Washington mesmo, de fazer um documento para que a gente... Ah, o doutor Paulo que colocou, para que a gente possa manifestar na Assembleia, e eu sugiro até um pouco além, doutor. Eu até já fiz há um ano e meio atrás, logo após a Eletrobras assumir a gestão da CEL, nós fizemos uma audiência pública lá no Ministério Público em Goiânia com alguns presidentes de sindicatos aqui da região sudoeste, né, devido a essa necessidade, principalmente da questão da energia rural. Várias regiões extremamente produtivas, precisando aí da energia para aumentar a capacidade produtiva da região e que não estavam conseguindo.
E nós tivemos lá a presença do diretor técnico da CELG, Dr. Paulo Roberto, se eu não me engano, que é um gestor técnico lá da CELG. E naquele momento o diagnóstico dele e as perspectivas foram as piores possíveis. Mas ele foi franco e foi sincero, dizendo que não havia possibilidade a curto prazo de investimento, que a CELG estava num processo de recuperação financeira e fiscal e que não havia recursos disponíveis para investimentos, que isso deveria ser num segundo momento com a captação de empréstimo, de recursos. Recentemente, uma notícia boa é que o governo do estado pegou um empréstimo junto ao BNDES, né, acho que isso é de conhecimento público, e buscou junto à Assembleia a aprovação para a transformação desses recursos em infraestrutura viária para que possa ser feito investimentos energéticos através da CELG. Nós, da Assembleia, aprovamos esse projeto, tivemos uma discussão na época lá, inclusive eu participei dessa discussão, que nós deveríamos destinar, especificar que esses recursos iriam só para investimentos energéticos, para que amanhã não se faça outro tipo de investimento com esses recursos, mas foi aprovado isso e agora está dependendo de uma questão junto à Caixa Econômica ou BNDES para que esses 900 milhões se tornem recursos da CELG, capitalize a CELG para esses investimentos. E aí minha sugestão, doutor Paulo, é que a gente faça uma nova audiência lá na CELG, talvez com a presença do presidente, do atual presidente, que parece que não vai ficar como presidente, mas está ocupando, possa participar, leve a sua diretoria e dê um novo diagnóstico, uma nova perspectiva em relação a esses investimentos, além de cobrar dele em relação a esse contrato que foi já licitado e que deveria estar em execução, mas está de uma forma muito lenta, né? Então, acho que é importante, se vocês, é lógico, puderem fazer um documento para que a gente possa solicitar essa audiência e ter uma resposta mais rápida, é importante, mas de toda forma eu já estarei solicitando essa audiência para que vocês todos possam estar lá fazendo essas reivindicações. Em relação à violência, Washington, também é um problema do estado de Goiás. Eu recentemente estava vendo um estudo de segurança pública, nós fizemos uma parceria, nosso gabinete, através da verba indenizatória que os deputados têm direito, eu fiz uma parceria com a FUNAP, que é a Fundação de Apoio e Pesquisa da Universidade Federal de Goiás. Nós tivemos lá, contratamos, Ernesto, 6 professores doutores, cada um com um debate temático, com um conhecimento específico na área de educação, saúde, desenvolvimento econômico, segurança pública e meio ambiente. E se estabeleceu algumas etapas onde ia apresentar esse estudo. Nessa primeira etapa, o professor relacionado à segurança pública, eu acho, apresentou alguns dados que é importante, inclusive, para o conhecimento de vocês. A segurança pública em Goiás, muito se fala da questão da droga, da epidemia, do crack, e que isso seria um problema nacional, né? E, na verdade, esse estudo mostra que as coisas não são bem assim, que talvez nós estamos vivendo esse problema por uma questão específica de Goiás. Nós tínhamos um índice em 98, e eu não estou aqui querendo fazer comparativos de governos entre partidos, não é nada disso, mas é porque o recorte temporal que foi feito desse estudo foi de 98, nós tínhamos um índice de criminalidade, de assassinatos, principalmente, em torno de 13,8 para cada 100 mil habitantes. Esse número hoje chegou a 52 pontos para cada 100 mil habitantes. Aí você fala que é um negócio nacional, você pega, por exemplo, o Rio de Janeiro, que é onde existiam lá as favelas, existiam todo um controle dessas favelas por parte do tráfico, reduziu de 40, que era em 98, para 18 hoje. O Rio de Janeiro tem um índice de 18 e Goiás tem 52. E São Paulo reduziu também em torno de 38, 36 para 10. Ou seja, enquanto os outros estados estão avançando nesse sentido, Goiás avançou negativamente, de forma negativa nesses índices. Existem muitos problemas envolvidos, não é só um. A gente também não pode querer aqui, até pela oportunidade, dizer que a culpa é só do governo. Acho que é uma série de fatores que levou isso. É lógico que essa diminuição do efetivo contribuiu significativamente.
mas ao mesmo tempo também é preciso ressaltar que esses servidores da segurança pública hoje recebem mais e custam mais para a folha do Estado, mas é preciso ter criatividade para poder resolver os problemas da segurança pública. Mas eu gostaria de mencionar esse dado em relação ao Estado, para que vocês tenham esse conhecimento e vocês também sabem que existem outras regiões do nosso Estado que os índices talvez sejam bem maiores do que Mineiros, né? Essa região ela tem a característica de ser um eixo aí que constantemente a gente está vendo apreensões de drogas, já está aí, tem um índice provavelmente bem maior do que de Mineiros, de criminalidade. Até hoje a gente não conseguiu identificar o motivo de já estar aí, né? Talvez Mineiros está mais próximo da divisa aqui, deveria ter um índice relativo a esse tráfico de drogas maiores, e já está aí, tem mais ao ponto da Polícia Federal, tecnicamente, decidir se instalar lá exatamente por isso. Então, esse é um debate do nosso Estado, né? Que precisa também a participação do governo federal, porque o Estado não dá conta, não tem recurso para solucionar esses problemas da violência aqui no nosso Estado de Goiás. Essa questão de Jataí é interessante, porque é o seguinte, a gente chega lá em Jataí, a gente sempre encontra algumas pessoas que falam o inverso, viu? O Maguito não fez nada para Jataí, não. Ele fez para Mineiros, ele fez para Rio Verde, ele levou Perdigão para Rio Verde e tal. Então, isso acontece em todos os municípios. Mas, assim, eu acho que até pela manifestação de todos aqui, em relação ao Maguito, ao Leandro, todas as oportunidades que eles tiveram de ajudar, eles nunca mediram esforço para ajudar. E não tenha dúvida, eu acho que a minha posição será sempre nesse sentido também. Até pela, como eu disse aqui, a ligação, a recepção que a gente sempre tem aqui, nós vamos estar sempre lutando para atender as reivindicações de Mineiros. Essa história de Rio Claro, viu, o doutor Paulo colocou muito bem, foi um marketing elaborado para se criar um bairrismo. Eu acho que isso é importante também, as pessoas precisam valorizar a sua cidade, reivindicar, brigar por isso, né? Mas você tem a convicção de que nós sempre não temos nada disso focado. Nós estamos sempre lutando, sempre participando ativamente aí para conseguir atender a todos os municípios, atender o nosso estado de Goiás. Acho que esse é o fator mais importante aí da luta da classe política, né? Eu vou estar, com certeza, na terça-feira às 10 horas lá no DENIT, com o doutor Andres, cobrando mais uma vez, nós já tivemos lá uma vez, tivemos aqui com ele, e vamos saber lá qual que é o andamento desse projeto, que posteriormente se tornará uma obra muito importante aqui para a região. Podem contar com o meu apoio, eu tenho uma relação também muito harmoniosa com o doutor Andres, estou sempre lá constantemente com ele também, reivindicando outras questões. Eu acredito que ele tem muita boa vontade. Agora a gente... De boa vontade, tem um lugar aí que está cheio de gente, né? Nós precisamos também de ver as coisas acontecerem. Não podemos ficar só nas palavras e no discurso, não. Agradecer aí essas manifestações, né? Como eu disse aqui, dos vereadores. A gente sabe da qualificação do povo mineirense também. São pessoas que fazem parte da história do nosso Estado. Tantos líderes que por aqui passaram, que aqui têm, que contribuíram pela história não só de Mineiros, mas do nosso Estado, principalmente o Zé de Assis, que eu não cheguei a conhecer, mas que era um grande amigo do meu pai, né? Que ele fala de forma muito saudosa do trabalho dele. Eu estive aqui, viu, hoje em Portelândia, aí lá estava a mesma condição daqui, o povo lá bravo com o povo de Mineiros. Até com o Zé de Assis, coitado, que não está aqui mais entre nós, já estava reclamando porque retiraram a outra rodovia e passou aqui por Mineiros. Então, essa disputa acontece em qualquer lugar. E eu acho que foi muito bem lembrado aqui pelo doutor Paulo também, que um dos braços direitos hoje do prefeito Maguito é o doutor Mário Vilela. É uma pessoa extremamente competente. O Mário é uma pessoa que eu tenho um orgulho muito grande de ter a amizade, um parentesco distante, mas a relação que a gente tem. O Mário é uma pessoa impressionante. Qualquer evento e qualquer local que a gente chega com o Mário, as pessoas reverenciam a competência e a capacidade dele, a credibilidade dele. Eu lembro quando estava uma discussão, Ernesto, lá no, em Goiânia, sobre a subdelegação do esgoto de Aparecida, de Anápolis, de Rio Verde e Jataí, né, que a Saneago transferiu, terceirizou esse serviço.
E aí uma discussão, sindicatos, servidores muito revoltados da Saneago com isso, o Ministério Público muito ferrenho contra essa subdelegação, mas na hora que o Mário ia falar, todo mundo se calava, todo mundo depois que falava posteriormente ele, enaltecia o conhecimento, a competência, e quando ele falava favorável, logo em seguida as pessoas entendiam de uma forma diferente e passavam a defender o projeto de acordo com a colocação técnica do Mário. É um grande expoente dessa cidade também, assim como muitos outros aqui que eu sei que foram importantes para Mineiros e para Goiás, e é preciso reconhecer que eu só quero finalizar aqui, agradecer a presença do presidente do meu partido, Nico, que inclusive veio comigo aqui, acho que ele já saiu, ex-vereador, uma pessoa que também tem uma história muito bonita nessa casa, nessa cidade, e que hoje é nosso presidente do partido, e o Andrezinho também. Andrezinho está ali sentado no fundo de boné. Ó. Levanta aí, Andrezinho. Andrezinho, nós conhecendo desde menino, né, André? É um orgulho aí de Mineiros. É um craque. Não sei se você está jogando até hoje, Andrezinho. Faz tempo que a gente não vê. Parou, mas o Andrezinho era um ídolo meu, viu? Ele está bem mais velho do que eu. Por isso que eu chamo que ele era um ídolo. Era um lateral que todo mundo lá no Goiás admirava, apostava, sabia do seu talento. Uma pessoa humilde também, de muito sucesso aqui de Mineiros. É o que eu estou vendo ali, fazia tempo que não encontrava, queria fazer uma menção pela amizade que eu tenho com ele aí de muito tempo, lá de Goiânia, do Goiás, de alguns jogos por aí, viu, André? Prazer em te ver novamente aqui, muito obrigado. Desculpa aí se eu falei muito, viu, presidente? Um abraço, é para a senhora decorar o nome. Obrigada, antes foi pontual, às vezes não tem 15 segundos ainda para falar, mas encerrada, não havendo mais prazo regimental, encerradas as discussões e votações, agradecemos aqui mais uma vez a presença do deputado Daniel. Declaro encerrada a presente sessão ordinária, convocando outra para amanhã, dia 14, neste plenário, a partir das 16 horas. Obrigada a todos e uma boa noite.